E aí pessoal do canal Trader Binário, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. E hoje é mais um dia de vídeo de Day Trade, tá? Vou mostrar os resultados diários de hoje. Hoje é dia 3 do 4, uma quarta-feira. E aquela coisa, quem não é inscrito, se inscreve aí, deixa aquele gostinho, liga o sininho aí para acompanhar as notificações dos vídeos. E aquele esquema, são duas operações, uma no trader consistente e a outra no rise and fall, tá? No trader consistente hoje foram 79.03 e no rise and fall foram 32.78 dólares, tá? O consistente hoje em dia tem rendido mais sim do que antigamente, porque eu fazia sozinho, né? Hoje tem mais pessoas que aderiram ao grupo, ao projeto. A gente fica trocando informações durante o dia todo aí, mandando entradas, mandando sinais de boas oportunidades. E tem rendido um pouco mais aí as entradas, né? Deixa eu somar aqui os valores. 32,78 mais 79 mais 79,03. 111,81 dólares. Isso em reais, 111,81, R$432,70 no dia de hoje. Eu não vou mais continuar fazendo porque hoje tem jogo, eu vou assistir. Aí resolvi parar já de fazer trade, tá? Mas é isso, pessoal. Muita gente tem entrado em contato falando: ah, qual que é um valor de banca bom para eu ter X de ganhos diários? Isso é muito relativo, tá, pessoal? Começo do mês agora eu fiz um saque da Binary, um saque alto. Eu tava trabalhando em março com uma banca de 5 mil e poucos dólares aí. Tirei um bom valor, tô trabalhando com 3 e pouquinho. E aquela coisa, os ganhos continuam bons, entendeu? É que depende muito das oportunidades que você pega no mercado, tá? A banca não vai determinar o quanto que você vai ganhar por dia. Claro que você com mais stake maior, você tira mais lucros aí, né? Mas se não tiver oportunidade, não vai adiantar nada, tá? É melhor você entrar com uma banca com uma stake pequena, mas ter mais oportunidade de entradas boas, entradas com baixo risco, tá? Então é isso aí. Se você não é inscrito, não sai do canal sem se inscrever. Clica aí no se inscrever, dá um gostinho, liga o sininho. Grande abraço a todos, boa quarta!